Ouvi um barulho aqui. Obrigada, senhor. Foi bonito de ver. Você não é samurai, nem Ronin. Então quem é você? Alguém igual a você, que sabe como é ser caçado. Eu vasculhei a Bahia. A tripulação de Yamaneko troca prisioneiros por ruates mongóis. Feitores desgraçados. Não podemos deixar que eles peguem mais armas mongóis. Sim, precisamos nos dividir. Distrai as tropas na praia. Eu pego um barco. Desde criança, eu entro escondida em barcos e ninguém repara. Se Yamaneko for tão perigoso quanto você diz... É minha responsabilidade. Yamaneko é meu irmão. Matar alguém da própria família é mais difícil do que você imagina. Sim. Certo. Vou para a costa onde os mongóis e corsários estão acampados. Achar um jeito de cuidar de todos eles. Eu cuido dos ruachas. Para você lutar de igual para igual. Ótimo. Se fizermos os mongóis acreditarem que foram traídos pelos corsários, eles vão brigar entre si. Eu dou um sinal de onde você precisa mirar. Um pouco de farinha e a fogueira deles brilhará mais forte. Boa sorte, Sugi. Para você também. Tem um posto de vigia aqui perto. Não posso ir até que... Eu cuido deles primeiro. Depois me encontrem na costa norte. Aquele inimigo! Cadê eles? Cuidado com as flechas! Ao cair da noite, Sugi poderá remar até o navio. É melhor investigar. Vou usar a fogueira para avisar Sugi. Direcionar o ataque dos ruachas. A tripulação de Yamaneko e os mongóis, trabalhando juntos. Essa aliança termina aqui.
Hora de avisar Sugi. Isso deve voltar os mongóis contra a tripulação de Amaneco. Thank you.
A tripulação de Amaneku servirá de exemplo. Nunca se alie aos mongóis. Agora vou encontrar Sugi na costa ao norte. Sinal do barco de Sugi. Espero que Sugi não estivesse a bordo. O chapéu caçá vermelho dela. Adeus, Sugi. Espero que tenha mais sorte no além. O que houve aqui? Você chama atenção. Um bilhete de Sugi. Será mais seguro para todos se eu desaparecer. Acho que você, mais do que ninguém, vai entender. Que nós possamos viver sem medo de sermos caçados. Os pássaros cantam. Ela sobreviveu. Boa sorte, Sugi. Para nós dois.